dia, certamente. Bom dia, Brasil. Graças a Deus, estamos aqui mostrando mais uma programação das emissões da Rádio Fusão de Poços de Caldas. ZYL282, na média 1250 kHz. ZYG201, onda tropical, faixa de 60 metros, 4.945 kHz. Aos nossos amigos e ouvintes, nossos desejos de um dia muito feliz. 5 horas, 1 minuto e meio. Fala com vocês de controle rodeira, com o Padre João, transmissor, Sebastião Sabino, Cílio Scante de Castro. Hoje é sexta-feira, dia 21 de setembro de 1990. Hoje, dia da árvore, também dia do fazendeiro. Está bom, a temperatura aqui, 18 graus nesse momento. Você está convidado a ouvir o programa que vai até às 7h30, esperando que seja do teu inteiro.